Podemos aportar nesta praia? Deus, segue-me. Vou já. Capaz. Diz, glória a Mothraignir, o rei anão. Que o seu reinado seja longo, próspero e pacífico. Saudações e bem-vindos a Quenunsgard. Só quero ter a certeza de que estão bem preparados antes de prosseguirem. Há todo tipo de coisas más que restaram das atividades vis do rei anão louco. Que tipo de atividades? Oh, várias. Sacrifícios, encantamentos obscuros, magia de sangue e tudo mais. Muito comum entre os anões mais velhos, infelizmente. É difícil perder velhos hábitos. Uau! Olhe! Mais um dragão! Rapaz, eu vejo. Preso. Temos de encontrar os altares da vinculação. Este sítio é enorme.
capturou mais que um dragão é porque precisava deles para criar a armadura lendária. Pensamento interessante, rapaz. E faz sentido. Quase tudo dos dragões é útil. E contém poder. Dentes, escamas, até os excrementos. Excrementos? Merda. Merda de dragão é poderosa? Sim, rapaz. Potencialmente poderosa. A cabeça diverte à tua custa. Oh, eu sabia. Que esta armadura lendária vale o esforço. Mas Brock e Sindri a fugirão juntos? Não confia neles, pelo menos? Confio em ti, Atreus. Não confio na lenda.
Vejo alguma coisa ali. O que é? Conseguimos! Cá vamos nós! Fica atento!
Bem, temos uma pedra de acesso. Agora temos duas. Isto é ainda maior do que Vydergard. Sim. O domínio do rei Anão parece vasto. O que será que lhe aconteceu? É um grande mistério, mesmo entre os filhos de Ivaldi. O comportamento de Mozo Egnir antes de desaparecer ficou cada vez mais errático. Porquê? A Dvegrafikr. A mesma armadura que procuram. Apesar de ter encontrado dois itens, aposto que não encontrar o terceiro foi o que o levou à loucura. Precisará de 3 pedras de acesso. Ainda não abre. Devemos precisar de 3. Cá vamos nós! Segue-me, Atreus. A caminho.